Fala galera, novamente eu venho apresentar para vocês neste vídeo mais um software da Tenorshare. Dessa vez é o For UK, um software completo para desbloqueio do iPhone ou iPad. Como assim desbloqueio? Todas e as mais diversas formas que o seu iPhone vier a ser bloqueado, você vai poder desbloquear, remover ID Apple sem senha. Essa função aqui é uma função nova, mas apenas para iOS 11 e versões anteriores. Ignorar senhas da tela instantaneamente, ou seja, aquelas senhas de bloqueio você pode ignorar. Corrigir iPhone ou iPad desativado sem iTunes ou sem iCloud. Remover aquela senha de 4 dígitos, 6 dígitos ou Touch ID, dependendo da versão do iPhone, do iPad. E Face ID também, aí para os modelos mais recentes do iPhone, certo? Totalmente compatível o software completo com iOS 14, iPhone 12, 12 Pro. Enfim, todas as versões mais recentes aí, tanto do iOS como do iPhone. Lembrando que todas as funções do software aí, para você utilizar e desfrutar de todas as opções, você tem que adquirir o produto. Como é um software muito específico, vocês devem entender uma coisa: todos os softwares muito específicos, para uma coisa que é bem complexa de você encontrar gratuitamente, é pago. Então esse software não é diferente. Você deve adquirir o produto caso queira desfrutar de todas as opções. Mas para você testar, você clica aqui, baixe teste grátis e faz o teste. Todas as opções do software é muito fácil de utilizar, certo? Aqui você pode ter um exemplo, por exemplo, para desbloquear o iPhone. Você clica, conecta o seu dispositivo, seleciona a função, baixa o pacote de firmware recente. Por exemplo, se der um problema aí na sua versão do iOS, você vai baixar o iOS novamente, né? Ou seja, o software vai fazer o download e vai depois começar a já instalar no seu iPhone. O software está com 30% de desconto, então vocês utilizam o cupom para quem quer adquirir o produto, está na descrição. E bora lá pro vídeo então. Depois de instalado, essa é a opção do software. Você tem todas as opções aqui. A primeira para desbloquear de fato o ID Apple de qualquer dispositivo iOS. Você seleciona aqui, pluga o seu celular, né? No caso, cabo USB aí, pluga e pluga aí no seu PC, certo? A função que eu creio que vocês vão mais utilizar é a opção de desbloquear a senha da tela. Qualquer tipo de senha que tenha na tela, você esqueceu, perdeu, alguém fez uma brincadeira com você e depois não conseguiu lembrar a senha, enfim. Você clica aqui, vai desbloquear a senha de qualquer uma que seja a senha. O único problema, lógico, é que para acontecer isso, ele irá apagar todos os dados do dispositivo. Mas para quem tem iCloud aí, não tem nenhum tipo de preocupação, que vai ficar tudo salvo lá, então sem problemas. Vai clicar em iniciar, vai colocar aí o seu iPhone, dependendo da versão aqui, ele vai mostrar para você automaticamente como você faz para conectar corretamente aqui, certo? Não se preocupe quanto a isso, dependendo da versão ele vai mostrar passo a passo como que utiliza. E aí vai ser feito o desbloqueio da senha, seja aquela de 4 dígitos, dependendo da versão do iPhone, de 6 dígitos, Touch ID ou Face ID, certo? E a última opção, que também é muito útil, principalmente para iPad nesse caso, para ignorar aí o gerenciamento de dispositivos móveis. De qualquer uma das opções, os passos são os mesmos: conectar o iPhone ou o iPad aí no seu PC via cabo USB, né? O cabo do seu dispositivo, seleciona a opção que você deseja. Você vai conectar aí o seu dispositivo através das opções. Se você não sabe como conectar, o próprio software vai te mostrar através das opções aqui, né? Ó. Iniciar, o software vai te mostrar. E depois o passo a passo aqui no final, o software faz tudo para você. Então a única dificuldade sua vai ser plugar aí o seu celular ou o seu iPad aí no seu PC, certo? Então espero que vocês tenham gostado do software For UK. O download vai estar na descrição e também o cupom de desconto de 30% para vocês aproveitar. Espero que tenham gostado. Deixa o like se você gostou deste vídeo. Não esqueça de acompanhar o canal também ativando o sininho e nos vemos aí no próximo vídeo. Valeu!